Bom dia, pessoal. Hoje eu vim no condomínio, eu já tô aqui, né? Hoje eu saí bem cedo de casa, eu saí era 7 horas, né? Hoje eu não fui fazer caminhada, porque eu queria estar aqui no condomínio bem mais cedo hoje, porque onde eu trabalho, a mulher me pediu para vir essa semana de novo, porque eu vim para ela semana passada, né? E é a cada 15 dias, aí ela pediu para mim vir essa semana de novo. Aí eu poderia escolher qualquer dia que eu pudesse vir, como eu tô sem trabalho, né? Aí ela falou que eu poderia vir qualquer dia. Aí eu deixei, não vim ontem, que geralmente é dia de quarta que eu venho, porque o tempo não tava muito bom, né? E como às vezes tem algumas toalhas que fica para lavar, porque eles usam a piscina. E aí o sol ontem não estava bom para secar. Aí eu deixei para vir hoje, né? Para vir hoje para poder aproveitar o sol. Só que tem um porém, hoje o condomínio desliga a água. Então eu vindo bem cedinho assim, eu ainda consigo aproveitar a água antes deles desligar, porque daí eu coloco a roupa na máquina para funcionar, entendeu? Aí o quintal para me lavar, se não der tempo de eu lavar antes de acabar a água, eu uso da piscina. Olha, pessoal, essa lateral aqui, toda cheia de florzinha roxa. Ó, aqui pra trás, todinho. E aqui, ó. Olha que coisa linda. Bom, pessoal, já cheguei, já vou começar abrindo a casa, né? Tirei a roupa lá que eu vou colocar para lavar. Gente, olha, tá bem sujo aqui fora, ó. Vou colocar a roupa para lavar, né? Vou retirar o lixo aqui. Não tem lixo para retirar. Vou colocar churrasqueira, não usar, a churrasqueira tá limpa, né? Tá bem organizado, deixaram bem organizado as coisas. Então é isso, vou colocar roupa para lavar e vou tentar agilizar aqui na casa. Eu coloquei a roupa aqui. Nossa, vou limpar lá porque acabou aqui.
vou guardar essa louça todinha. Vai deixar aqui a pia organizada. Aí eu vou começar. Olha, gente, ó. Molhar essas plantas. Vou começar a lavar aqui a churrasqueira para poder aproveitar a água. Bom, a churrasqueira tá limpa, ó. Pia também. Tudo organizadinho, ó. Já lavei todo o chão. Né, ó. Coloquei as lixeiras para cima, deixei aberta um pouco. Isso aqui é pano para poder lavar. Esse aqui é o papelzinho que eu vou colocar no lixo. Então, aqui, essa parte aqui tá concluída. Agora, eu vou pro outro lado. Só que eu não vou mostrar lá pra vocês, porque eu tenho que jogar água rápido lá antes que a água acabe, tá? Aí, mas eu mostro depois de limpo. Bom, pessoal, já limpei aqui, ó, caiu o vidro de, quer dizer, o frasco de repelente, daqui a pouco eu pego, mas eu já limpei aqui, ó, limpei aquele quarto, limpei esse, já limpei esse aqui também, aí agora eu vim aqui jogando um pouquinho de água no corredor, como eu sempre faço, já lavei aqui o banheiro, ó, tá tudo ok aqui dentro, só falta agora secar. Aí eu vim aqui pra sala, eu já esfreguei aqui todo o chão, aqui também eu já lavei esse banheiro, né? Aí aqui eu esfreguei, eu jogo um pouquinho de água com detergente, aí eu vim esfregando, ó, vocês podem ver, todo o chão. Aí depois eu venho com o rodo, eu puxo, depois eu pego um balde com água limpa, aí eu venho secando todo o chão. Essa aqui é a parte da sala. Aqui falta agora esse piso aqui. Desse lado aqui eu só vou passar pano por causa das cadeiras que são de madeira. Tá? E eu não vou molhar
jogar água para não molhar o pé das cadeiras. Mesmo que eu ergue as cadeiras, vai molhar o pé da mesa e do ali do cantinho do café. Então eu vou evitar jogar água aqui, só vou passar pano. Aí eu venho por aqui, ó. Aí eu vou vir lavar a cozinha. Tá? Eu já limpei toda a pia. Eu dei uma pausa no vídeo, porque eu escutei um barulho ali fora. Aí eu saí lá pra olhar o que é, né? Então, como eu tava falando, aí eu vou vir por aqui lavando a cozinha. Porque aqui eu já... O balcão já tá limpo, eu coloquei ali o pezinho da porta aqui em cima para não molhar. Então é isso, aí eu vou terminar aqui, aí eu volto com vocês. Bom, aqui já tá todo limpo, tá? Depois é só abaixar ali o puff, mas já tá tudo em ordem. Agora eu vou vir aqui pra cozinha. Comecei a varrer aqui, aí eu vou vir lavar aqui agora. Bom, terminei, ó. A cozinha tá toda limpa. Deixa eu mostrar aqui fora. Aqui também, ó. Tudo ok. Aqui também, ó.
tudo limpinho. Já recolhi aqui a roupa que secou, ó. Agora só falta eu guardar, porque são toalhas de banho. Né? Aqui também, tudo limpo. Aqui também, ó. Banheiro limpinho. Também tudo ok, pessoal. Esse aqui também. Aí eu coloquei o tapetinho aqui, porque assim que eu fechar a casa, eu já coloco o tapetinho no chão e já saio. Bom, pessoal, como vocês podem ver, né? Terminei a faxina concluída. Ficou bem limpinho. Eu mostrei para vocês o antes e o depois ali. Olha, gente, como tá essa primavera aqui, a coisa mais linda, ó. Então, como vocês podem ver, ficou tudo limpinho. Então, eu já vou encerrar o vídeo aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês gostou, não se esqueça de avaliar com aquele like. Se você é novo aqui no canal, ative o sininho das notificações. E uma ótima tarde, um beijo no coração de todos e até o próximo vídeo.